Ministériu Públiku imputa Arguidu na insia ho Krime Prátika Ezersísiu Ilísitu antes Marsiais. Ihe julgamento sumário nebe tribunal realiza Arguidu na insia ne Arguidu na inwalu hili dala nonok no na idema presta declaração. E a audiência sumário, né? Arguido inicial CS reconhece ni hanesan membro organização e que F-FDTL, mas ibe laos prática arte marcial. Arreba acto nebe arguido se recomete. Ministério Público imputa arguido se reho crime prática exercício ilícito marciais nebe governo bando ona lihu se resolução governo. A foi enronati arguido CS, Tribunal Judicial Primeira Instância dili, liberta arguido na encia russi detenção ora situ nul recenrua, rodi continua ba processo comum. Tribunal adia audiência sumário ne baloron tolu fulanzunho rodi rona sassin na enrua hanesan membro penitali. Julgamento sumário ne preside russi juiz José Maria de Jesus, Ministério Público representa russi procurador Renato Berenahak. No arguido na encia reta na assistência legal russi defensor público Fernando Lopes. Manuel Gosmão, Domingos de Deus, RTTL.